anciãos vieram até a minha presença nessa noite. Em obediência à Santa Palavra de Deus, recebemos as bênçãos sobre o enlace do Sagrado Matrimônio. Nós temos convicção e certeza, mulher, simples, que um dia, num passado não muito distante, Deus permitiu que houvesse uma troca de olhar. Nessa troca de olhar, um sentimento foi fluindo, foi crescendo. E Deus foi confirmando, abençoando a cada dia, até que chegasse esse momento em que nós somos testemunhas da grande vitória. O casamento, já estava, era a proposta de Deus desde a fundação dos simbólicos do mundo. Já estava no coração de Deus. E eu quero ler o texto da palavra. Lá no livro da criação, do livro de Gênesis, no capítulo 12, versículo número 18, diz assim: e disse o Senhor Deus, não é bom que o homem esteja só. Farei uma disjuntora que esteja como diante dele. E havendo, pois, o Senhor Deus formado na terra todo